queridos amigos. Estou testando aqui mais um joguinho que eu ainda não joguei, não testei. Primeira vez que estou jogando um joguinho da Steam que eu comprei, Huntdown. Tá? É típico joguinho retro, né? Começar com o modo história, que parece que é mais fácil um pouquinho. E agora, o carinha aqui com esse John Sawyer. Eita, tinha a minha idade a mulher. 32 anos, o John Sawyer é cyborg. Meio humano, meio robô. Killing time. Logo pro jogo. Wolf Mother. Welcome back. It has been a long time since the company acquired your service. Chega de papo. Eita. Pelo jeito tem que matar esse careca. Wanda. Assaltante, traficante. Matar esse cara então. Jogar só um pouquinho, tá? Só pra testar o jogo, tá? Nossa, lembra muito o mutante dos Droppers. Nossa, é muito bacana, hein? Jogabilidade é muito bem feita. Vai basicamente matando esses bandidos, hein? Ah, nossa, Blackthorn. É Blackthorn. O cara se esconde, ó. Stash collected. Checkpoint. Tony's surgery and repair service standing by. Nossa, muito legal. Uma 12 agora. Toma, tiro de 12. Toma, caralho, toma. Take cover.
Cara, muito bacana, muito legal o jogo. Muito bacana, bem feito. Fácil de aprender para jogar. Gráfico legal. Som do jogo excelente. Stash collected. Checkpoint. Super simples jogabilidade. This job is too easy. Nossa, totalmente pegada de jogo antigo. Stash collected. Controle vibra. Agora, hein? With sufficient thrust, the pigs fly just fine. Caralho, que foda. Uma porrada nesse cara. Don't yank my chain. Toma. Bounty collected. Cara, que legal, que bacana demais o jogo. É basicamente é uma versão de mutante de um Trooper, né? Com aquele Blacktronic, né? Bebeu da fonte dos dois. O jogo é muito bacana, muito bem feito. As armas são bem legal. E você tem que coletar essas recompensas, né? Você é um caçador de recompensa. E tem que ir atrás dos carinha, matar esses assassinos, bandido, né? Tem uma quantidade de violência até considerável, né? Não é um jogo muito violento, tá? Um jogo simplesinho, mas muito bacana, o gráfico muito legal. É um dos melhores desses jogos independentes que eu joguei, eu acho. Esse é um que eu vou jogar, com certeza. Muito obrigado por terem assistido. Um grande abraço. Falou!